continuar frio assim, vamos acabar congelando. Olá, tudo bem? Eu vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. Como vai? Thank you.
Ande devagar, seu merda. Olá, tudo bem? Olá. Tag. Olá. Olá, tudo bem? Thank you.
Beleza? Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Olá. Olá, tudo bem? Alô. Tudo bem? Olá, tudo bem? Então.
Thank you.